Quantas noites mal dormidas, quantas lágrimas sofridas você derramou. Valeu a pena esperar. Deus não te abandonou. Ele viu o seu lamento, toda dor e sofrimento que você passou. É sempre assim, é sempre assim. Quando a gente, quer ter vitória, a gente luta, a gente busca, a gente chora. É sempre assim, quando a gente quer ter vitória, a gente luta, a gente busca, a gente chora. Quanto tempo esperou, sua bênção chegou. Receba nessa hora. Você chorou e pediu, implorou, insistiu para receber vitória. E nessa hora veio pessoalmente entregar ao valente o troféu da vitória. A gente luta, a gente busca, a gente chora. Mas é sempre assim, quando a gente quer ter vitória. A gente luta, a gente busca, a gente chora. Chegou, receba nessa hora. Você chorou e pediu, implorou, insistiu para receber vitória. Quando a luta chegou, você não recuou. Deus viu tudo e nessa hora veio pessoalmente entregar ao valente troféu da vitória. Quanto tempo esperou, sua bênção chegou. Receba nessa hora. Você chorou e pediu, implorou, insistiu para receber vitória. Quando a luta chegou, você não recuou. Deus viu tudo e nessa veio pessoalmente entregar ao valente o troféu da vitória. Veio pessoalmente entregar ao valente o troféu da vitória.